Ilustríssimos amigos, amigas, seguidores do canal, você também chegando aí pela primeira vez, agradeço aí a presença de cada um, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Relíquias Históricas, trazendo para vocês as moedas olímpicas. Aqui veja bem, eu tenho uma coleção aqui, ó, dentro da caixinha. Ó, Rio 2016. Isso aqui foi minha amiga Grazi que me deu de presente. Lá de Jaboatão dos Guararapes. Aqui já foi minha amiga Cleonice, lá da Bahia, que me deu de presente. Então eu tenho duas coleções flor de cunho aqui. A única moeda que não é flor de cunho aqui é essa da bandeira aqui que eu encontrei. Foi a única moeda da bandeira que eu encontrei em circulação. A moeda ela tá MBC. Tá? Então, por que que eu estou fazendo esse vídeo de moedas olímpicas que hoje? Deixa eu botar aqui. Deixa eu botar aqui, né? Duas coleções. Então, sempre tem alguém que mostra: ah, professor, quanto vale uma coleção completa das moedas olímpicas? Uma coleção sem a bandeira, uma coleção com a bandeira. Tá? Então, eu quero esclarecer uma coisa de antemão. Aqui tem uma coleção completa flor de cunho. Ó, com todo o brilho, tudo flor de cunho. Então, veja bem, essas moedas aqui teve uma tiragem mais ou menos de 20 milhões. Nos catálogos, cada uma está valendo em média flor de cunho R$ 10. Então, se são 16 moedas, então aqui, só na parte de baixo, R$ 160. Porém, a moeda da bandeira, flor de cunho, eu vou mostrar no catálogo Vieira quanto ela está. Então, aqui, as olímpicas todas daí, tá tudo R$ 10. Dá para ver, ó. R$ 10, R$ 10, R$ 10, tudo R$ 10 mais ou menos. Agora a da bandeira, flor de cunho, R$ 250. 120 MBC, 170 MBC, 250 uma flor de cunho. Então 160 das outras com 250. Só a bandeira sozinha vale mais do que todas as outras. Então 160 com 250, 410. 410, mas vamos valorizar o tempo que a pessoa gasta, o investimento, a passagem que a pessoa, ou combustível que a pessoa gastou, ou o valor de correio. Então, e a caixa, uma caixa dessa aqui está custando 120 a R$ 150. Então, uma coleção completa dentro dessa caixa aqui, ó, dentro dessa caixa hoje, flor de cunho, tá valendo em torno de 700 a R$ 800. Flor de cunho. Essa aqui, temos a toda ela flor de cunho. Então 160. Essa aqui, no caso, MBC, 120. 160, 120, 280. 280. Mais aí, vamos juntar tudo. No caso, essa aqui dá 350 a R$ 400, porque é da bandeira de. Ela cai para 120, né? E esse plásticozinho um pouco mais barato do que a caixinha. Então vamos botar esse valor aí: 350 a R$ 400. Então, gente, tudo depende. Agora, se fosse tudo, MBC, por exemplo, digamos que as moedas aqui fosse tudo circulado também, da bandeira circulada, então 120 da bandeira, com mais as 16, circulada vale é R$ 1 mesmo, gente. Circulada é R$ 1, no máximo R$ 2, né? 120 valeria o quê? No máximo R$ 200, no máximo R$ 200, certo? Agora, tem situações que algumas moedas veio com um defeito
raro de fabricação. Reverso invertido, reverso horizontal, cunho retorcido, núcleo deslocado. Então, vou mostrar algumas para vocês aqui. Gente, por favor, não esquece de deixar aquele like, aquele joinha é muito importante para a gente, tá bom? Então, aqui algumas moedas, reverso horizontal aí. Várias aqui, ó. Valendo 200, 250, 280. E reverso invertida. Tem 2, 4, 6 moedas. Mais valiosa aqui, no caso do Tom, R$ 800. Do vôlei, R$ 900. Deu para ver? Todas as moedas que saíram reverso invertido das Olimpíadas. A mão dupla aí, que vale R$ 50. Tem fim de chapa no núcleo, né? Chapa do núcleo cortado de meia lua, vale em média R$ 350. Tem várias moedas aí. E tem o núcleo deslocado. Tem algumas moedas aí, núcleo deslocado. Tem da natação, do rugby, do Vinícius, do basquete, do boxe, do golfe. Esse aqui é do golfe, no caso. Esse aqui é da natação. Então tem outros errinhos que vale pouquinho, né? Batida dupla, Brasil, essas coisinhas, risco aqui, outro risco ali, estou mostrando os valores que realmente, os erros que mais valem de verdade, que são caçados por colecionadores. Não adianta você vir com alguma coisinha bem pequena que praticamente não vale muita coisa. Eu sou muito claro naquilo que eu falo, nos vídeos que eu faço. Tá bom? A gente encerra o vídeo por aqui, das moedas olímpicas. Agradeço a todos pela atenção, pela companhia, pela audiência. Um grande abraço, fiquem todos com Deus e aguardo todos juntos aí no próximo vídeo, pessoal.